Oi pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu me chamo Pierre Marinho e no vídeo de hoje a gente vai aprender a fazer o vestidinho da Branca de Neve, que dá para vocês utilizarem para fazer qualquer princesinha aí que vocês quiserem ou topinho personalizado. Bom, vocês devem estar se perguntando, Pierre, por que a Branca de Neve tá careca? Por que, gente? Essa peça aqui foi uma peça que eu fiz. Avulso, né? E vai ficar pronta entrega. Então, o que que eu pensei? Eu vou deixar ela sem cabelinho, porque se a mãe, quando a for comprar ela, quiser personalizar com o cabelinho, né, da cor do cabelo da criança, né, ou fazer ele mais ou menos parecido, só eu colocar o cabelo, não vou ter o trabalho de desmanchar. Mas se você quiser fazer com o cabelinho da Branca de Neve, aqui no canal tem a aulinha dessa lembrancinha aqui, ó. Que é a mesma coisa, a diferença é que você vai usar uma quantidade maior de massa para fazer o cabelo aqui desse topo de bolo, né? E com a técnica desse vestidinho aqui, vocês conseguem fazer em outros temas, jardim, né, de princesa normal, outras princesas também dá para vocês adaptarem aqui. Então é uma técnica bem bacana. Então se você já gostou do vídeo, já deixa o joinha aí para ajudar a gente, compartilha, tá bom, nas redes sociais. E se inscreve aqui no canal caso você ainda não for inscrito. Então chega de conversa e vamos assistir o vídeo. Com a nossa bonequinha já seca, agora a gente vai fazer o vestidinho da Branca de Neve. Eu vou começar pela parte de baixo do vestido, que é na cor amarela. E para isso a gente vai precisar da massa da Policol na cor amarela. E aí eu vou estar misturando essa massa com um pouco de massa natural e um pouco de massa branca. Eu estou usando 100 gramas de cada. Mas se você quiser uma massa mais clarinha ou se você quiser fazer render ainda mais essa massa, você pode colocar mais natural e mais branco, porque essa massa da Policol ela é bem pigmentada, então dá para a gente conseguir fazer aí bastante massa com ela. Aí depois é só a gente sovar essa massa, fazer um rolinho ali e aí a gente vai deixar ele já na espessura que a gente precisa, na largura, né? Como se fosse a largura do vestido. E aí depois a gente vai medir para ver ali, eu utilizei mais ou menos 3 dedos. E aí é só a gente ir abrindo essa massa no comprimento, que é o tamanho da faixa que a gente vai precisar para poder franzir. Tenta abrir ela por igual, sempre no meio ficam as partes mais grossinhas. Então a gente vai abrindo e aí depois eu utilizo a carretilha para poder acertar nessas partes que ficam ali irregulares na borda. Deixo ali a nossa faixa com mais ou menos 3 dedos e meio de largura, né? Porque a gente vai acabar cortando um pouquinho. E aí é só ir fazendo uns babadinhos ali na ponta, dando um movimento, fazendo esse movimento com o dedo indicador de vai e vem. A minha faixa, ela deu 35 centímetros. E aí é só ir franzindo, colocando um por cima do outro, dessa forma que eu tô mostrando para vocês, que aí o vestidinho vai ficar com esse caimento super bonito. E aí é só a gente posicionar na nossa bonequinha para ver se ficou ali no comprimento certo e marcar ali mais ou menos onde a gente vai colar. E aí depois passa um pouquinho de cola e posiciona o nosso vestidinho na boneca. Na parte de trás, vocês têm que tomar cuidado para deixar a emenda ali para trás. Aí um lado ele vai ficar reto, o outro lado a gente vai passar um pouquinho de cola, dobrar e colar essa dobrinha ali por cima para já fazer a prega do vestido para dar o acabamento. E aí na parte de trás ali eu passo só um pouquinho de cola para grudar o vestidinho, mas não precisa apertar. E depois você pode vir com a esteca agulha ou com a faquinha para tirar esse excesso de massa que fica ali na cintura. Note que eu deixo ali aproximadamente meio centímetro ou 1 centímetro ali para fazer o busto da nossa bonequinha. E aí eu aliso essa parte ali da massa amarela para quando a gente vir com a massa azul não ficar aquele volume de massa e ficar com um acabamento feio. E aí, com o vestido ainda úmido, a gente vai passar o pozinho dourado camaleão da Saramanil para dar um efeito brilhante nele. E aí é só utilizar um pincel bem macio para a gente conseguir passar ali entre as pregas do vestido e nos cantinhos mais difíceis. Para fazer a parte de cima, eu vou estar utilizando a massa azul royal da Policol. E aí eu vou misturar ela com um pouquinho de branco para poder dar uma clareada.
e ela não ficar tão escuro quando secar, porque como eu falei, as massas da policola são bem pigmentadas, então a gente tem como fazer essa massa render ainda mais. E aí, depois que a gente abrir a nossa massa numa espessura ali mais fina, a gente vai deixar a parte de cima reta e embaixo a gente vai fazer um formato ali de um V, né, com a carretilha. Não precisa ser muito cavado esse V não, tá bom? E aí, depois que você mediu ali na bonequinha, você vai cortar mais um pouquinho, né, o necessário. E aí eu vi que essa altura já tá bom. Agora eu preciso fazer ali a parte da gola do vestidinho dela, né, do corpete. E aí, com o cortador ali, o terceiro, do menor para o maior, redondo, eu vou cortando ali até chegar na parte que eu quero. E aí, eu passo um pouquinho de água ou cola para mim poder colar essa parte de cima do vestidinho. E aí, é só posicionar ali bem no centro ali a parte da ponta do V. Nas laterais, eu rasgo assim, ó, para fazer. Mais complicada de fazer, mas aqui no canal tem a aula da Moana que eu fiz toda manual. É a mesma coisa, a diferença é que você já vai fazer ela em cima aqui dessa base, que é uma bola de 50. Eu corto só uma parte aqui embaixo para ela ficar alta assim. E aí você vai montar a bonequinha aqui, deixar ela secando, depois você cola, bota o vestidinho, enfim.
Tentem usar a criatividade de vocês aí com as dicas que eu dei aqui, tá bom? Para vocês poderem criar a própria peça de vocês, não ficarem presos a medidas, tá bom? Vocês têm que caminhar sozinho. A gente dá a direção para vocês aqui no canal, né? E outras pessoas que dão aula aqui no YouTube, a gente faz o quê? A gente dá a direção para vocês seguirem ali o caminho, né? Ou seja, saber o caminho é a parte mais difícil, né? Então você já sabe. Então é só seguir o caminho ali, ir praticando, modelando, entendeu? Tenho certeza que vocês vão conseguir fazer, tá bom, pessoal? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!